when I for the first time came to Brazil, Ubiratan invited me to stay in his flat in Sao Paulo. I felt very welcome. I felt very welcome in Brazil. Here I met Miriam, the love of my life. Dear Ubi, thank you for all your kindness. Thank you for all you have done to Miriam and me. Thank you. Eu vejo o Zinho como um promotor de encontro de almas. É, o Olho veio ao Brasil para encontrar. Veio ao Brasil inspirado nos seus trabalhos, né? E ele me encontrou, e nós nos encontramos. Foi um dos encontros mais especiais, assim, importantes de nossas vidas, né? Foi um início de uma linda história de amor que continuou aqui, muito forte, muito presente. Então, o senhor tem um lugar muito especial nessa história.